Vou fazer uns react hoje aí Aqui já tem uma que é de mota já aí É de mota, diz o segredo para ser bom músico Vamos ver o que esse de mota tá falando Fala porra, vai lá Faz aí, bicho A de sono do cara Charipaka é desumilde Porra Tocando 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 sax alto é desumilde Total, toca hum. muito bicho Porra, é um absurdo ninguém tocou o saco alto igual o Charlie Parker quer dizer na minha opinião né na, aí o cara vai falar pô é de é um babaca mesmo <laughs> o Charlie Parker é, é o melhor dos Estados Unidos Mas aqui no Brasil pô tem vários saxofonistas tão bons quanto o Charlie Parker igualzinho mesma coisa igualzinho sabe tocando igualzinho o Charlie Parker John Coltrane tem um monte tem um montão né desumilde né Merda, tá Porra De moto sem poleo Pelo amor de Deus, bicho tem que... Pô, o bicho tá com a cara tá, tá velho pra caramba de moto, né, mano Deve estar deve tá com o que? Uns Quantos anos É de moto tem, mano? Idade do Ed Mota Quem que a gente acha? Que cinquentão, mano tá, tá derrubado, hein, Ed Essa senhora, velho, tá dormindo na laje Que isso, velho Porra, tá rodando murcho, velho. Pô, tá com 50 anos com a cara de meia, mano. Nossa senhora, velho. Eu vi os americanos, bicho, tocando pra caramba, imitar eles. Que aí, que aí que vai saber tocar direito, bicho. Entendeu? Essa aqui é a parada, esse é o segredo da vida. Qual que é o segredo da vida? Quer é tocar, ou é clássico, ou é imitar americano. Só tem essas duas saídas, não tem outra. Entendeu? Como é que é? Pra você Can. tocar bem. Só tem. Ou é clássico ou é in Time Americano. Essa aqui é a parada... Esse é o segredo da vida. Quer tocar? Ou é clássico ou é Amy Time Americano. Só tem essas duas saídas. Não tem outra. Clássico? Como assim? Eu podia até concordar com ele, mas aí seria eu e ele falando bosta. Ah. Podia até concordar com ele, mas aí seria nós dois falando bosta aí. Né? Já tem muita gente falando bosta por aí.